Estamos online, gurias. Por que que eu não consigo ver nada? Vocês já estão conseguindo ver alguma coisa lá no YouTube? Sim, já tá. Dá um F5 lá na página, porque sempre tem um Ah. delay, tá? A gente vai passar atrasado. Por isso que é bom mutar o do YouTube lá, porque a gente vai estar sempre atrasado se ouvindo com eco. Quer dizer, entrou para mim agora. A minha entrou também, eu só não sei. Falta. Falta só. Sim. Boa noite, só aguardarem mais um minutinho que já iremos começar.
Boa noite, Júlio. Oi, boa noite, professor, tudo bom? Boa noite, todos bem? Estão me escutando bem? Sim, estamos. Ok, perfeito. Fico à disposição. Acho que a gente já pode. Eu ia falar que a gente podia explicar para o professor que a gente está numa sala fechada, né, do meeting e sendo retransmitidos pelo YouTube. Então, depois, conforme as perguntas forem chegando, daí não sei como a gente vai organizar, fica o professor depois vai nos dizer como ele quer seguir o fluxo da noite, que no momento que tenha mais perguntas, a gente pode pegar do chat do YouTube e transferir para cá. Ah, eu penso que a gente pode. Vocês fazem a introdução, né? Aí eu posso passar um panorama da política e depois fazer esse recorte, né? Da questão étnico-racial, enfim, que é bem específico da saúde do homem negro, né? A gente pode fazer uma retrospectiva e eu posso fazer essa fala. E, enfim, aí a gente depois pode abrir para o. Enfim, para pergunta ou para debate, enfim. Vocês é que decidem. Tá certo, tá? O pessoal já está nos acompanhando, eles já estão assistindo tudo que a gente está falando aqui, o que seria Perfeito. um preparativo, eles já estão assistindo tudo, mas acho que podemos seguir assim, o professor constrói a palestra e no final a gente coleta as perguntas que apareçam lá no chat e traz para cá. Perfeito. Vamos ver quantas pessoas já tem e a gente define se dá início ou espera mais uns minutinhos. Estão me escutando bem, né? Ok. Sim. Foi sua cara? Sim. Ah, agora vai dar. Agora vê se tu abre. Tivemos um problema técnico aqui. Agora deu. Andréia?
Oi. Andréia, tá me ouvindo? Sim, estou lhe ouvindo. Júlio, tá me ouvindo? Não, estou ouvindo perfeitamente todo mundo. Eu estou sem o retorno de vocês, mas eu acho que tem que começar, né? Podemos começar, estou escutando bem. Colocou aqui. Podemos começar, Ana? Oi. Ana, podemos? Começar, eu não estava conseguindo ouvir. Então, estamos na palestra sobre a saúde do homem negro. Já estamos com o nosso palestrante, é isso? Isso. Eu sou a Ana Miller, sou jornalista. A gente tem um projeto. Os sábados lúdicos, com essa questão de falar sobre cultura, trabalhar todas as questões
da saúde da população negra. E desde 2017 estamos também está conosco, né, a coordenadora do nosso comitê, o Comitê de Saúde da População Negra. Teve um decreto em julho de 2017, e de lá para cá a gente tem uma série de ações mais sistematizadas, mais planejadas, né, envolvendo o maior número de pessoas também da saúde e da educação. E também já tínhamos esse viés com a cultura, com o esporte, e agora estamos muito felizes porque estamos com o primeiro ciclo de palestras online, em parceria com o nosso núcleo, o nosso NUMESC, também para nossa alegria, a Gisele está aqui conosco, também uma profissional renomada, e a Karen também é nossa dentista e é a coordenadora do comitê. Temos a Kátia, que é a nossa psicóloga incrível, que estava conosco ontem. Então, um investimento muito importante para nós, do grupo, em formação, né? Formação, tanto que nesse ano fizemos um primeiro seminário sobre equidade e tivemos a socióloga Anina Fola, fantástica, né? Conosco. Então, assim, uma série de passinhos, né, Júlio, que a gente vem dando. E com muito apoio da comunidade, com certeza, né, o nosso quilombo Manuel Barbosa, todas as nossas lideranças, né, que já estão há muito tempo fazendo isso, né, mas então, fazer a minha homenagem, então, para a nossa coordenadora do NUMESC, a Gisele, e para a coordenadora do Comitê de Saúde da População Negra, que através desse decreto da Secretaria Municipal da Saúde, funciona desde 2017, mas lembrando que nós temos ações desde 2014, já nos sábados lúdicos. E eu quero te pedir, né, a permissão para passar a palavra para minha amiga enfermeira, também do nosso Comitê de Saúde da População Negra, a enfermeira Andréia, que vai fazer a apresentação, então, do nosso querido palestrante, e cumprimentar todos os nossos colegas que estão aqui hoje assistindo e participando e refletindo sobre esse tema tão importante da Semana da Consciência Negra. Muito obrigada. Está sem áudio, Déia. Abre teu microfone, por favor. Então, boa noite a todos. A todas e todos. Então, eu agradeço em nome do comitê a presença de todos. Muito obrigada também, professor Júlio Sanitarista, por ter aceitado a fazer a palestra de hoje. Então, em nome do Comitê Técnico de Saúde e População Negra, a gente apresenta o primeiro ciclo de palestras online, Semana da Consciência Negra. A palestra de hoje é Saúde do Homem Negro. Então, para quem não me conhece, meu nome é Andréia Soares, sou enfermeira da Prefeitura Municipal de Gravataí. Estou atuando hoje no SERESC, que é o Serviço Especializado em Referência à Saúde do Trabalhador. Tenho formação também em residência, multiprofissional em saúde coletiva, realizada pela URGS em 2021. Estou há um ano, né, no concurso aqui, atuando como enfermeira pela Secretaria Municipal de Saúde de Gravataí. Então, é uma honra estar iniciando o nosso primeiro evento do Comitê Técnico de Saúde e População Negra. Nós agradecemos. Então, passo agora a palavra ao professor Júlio Barros. Aqui não dá para dar palavra, professor. Então, boa noite a todos, a todas e a todes. Primeiro, agradecer esse convite desse coletivo, né, do NUMESC, né, já antecipando, já parabenizando, né, pelas essas iniciativas, né, que vem ocorrendo, que não é de hoje, que é de anos, né? Então, já fica aqui meus parabéns para esse coletivo, né? Eu vou me reapresentar, né? Meu nome é Júlio Barros, eu venho da sociologia, mas eu tenho especialização em saúde pública pela Escola de Saúde Pública e mais Fiocruz, né? Atualmente, aonde eu estou, né? Atualmente eu estou na Secretaria Municipal de Saúde de Porto Alegre e eu trabalho em duas políticas, né? Duas políticas bem desconhecidas, né? Uma que é a política
da saúde integral do homem, né, e também atuo na saúde da população LGBTQIA+, no município de Porto Alegre. Que isso é um grande desafio, né? Mas, enfim, a gente volta para essa pauta que, para mim, é bem emblemático, assim, né? Associar, como eu associo, né, a questão da saúde do homem, dessa campanha muito forte que se tem do Novembro Azul, né, e que também vem, né, no mês, né, da consciência negra, né? Como a gente trabalha isso, né? Essas especificidades, né? Então, eu penso que a primeira reflexão que a gente tem que fazer por que a existência, né, de uma política pública de saúde? É a primeira pergunta, né, que nós temos que fazer. Bom, se existe uma política pública de saúde para uma população específica, né, é que eu tenho uma iniquidade em saúde com essa população, né, população negra, né, e saúde do homem. Eu tenho iniquidades em saúde aí, né, e ao mesmo tempo, né, quando a gente fala em políticas públicas e políticas específicas, né, para populações, a gente tem que pensar em determinantes sociais, né? Então, foram esses determinantes sociais que nos apontaram a necessidade, né, de nós termos, né, uma saúde pública para essa população específica, porque os indicadores de saúde não são bons para essa população. Então, essa primeira reflexão que a gente tem que fazer, né? E aí a gente vai ter que trabalhar, né, com os próprios conceitos, né, do Sistema Único de Saúde, e quando a gente fala nessas políticas públicas, a gente vai ter que falar num dos pilares do SUS, que é a questão de equidade em saúde, né? Então, já para a gente começar a pensar sobre isso, né? O que me chama a atenção, e a gente tem que aprofundar mais aqui, né, esse diálogo, eu nem chamo de debate, né? Quando se trata de políticas públicas em saúde, a gente tem que dialogar, né? Então, por isso que eu não chamo, enfim, de debate. Quando a gente vê essa linha do tempo, né, eu tenho uma política bem específica, né? Vamos pegar o exemplo da política da saúde do homem, que é uma política completamente desconhecida na maioria dos serviços de saúde e também para a população, que é uma política pública, né, desde o ano de 2009, né? E muitas pessoas, né, muitos trabalhadores de saúde não sabem dessa política pública de saúde. E também não sabem da existência, que eu também tenho uma política específica, né, para a população negra. Se eu cruzar essas duas políticas, e aí que vale a nossa reflexão, a gente vai ver essas iniquidades que nós temos em saúde. Né? Bom, nós temos no Novembro Azul, né? Então, a primeira provocação que eu faço é que nem todos os homens são iguais. E aí a gente vai ter que dialogar aqui com a questão de masculinidades. A gente não tem uma masculinidade hegemônica. Nem todos os homens são iguais, né? Os homens pretos são diferentes dos homens brancos, assim como é diferente dos homens indígenas, e etc., né? Então, a gente vai ter que ter um olhar diferenciado para essas especificidades, né, dessas masculinidades, né? E aí, nós vamos ter que falar em determinantes sociais em saúde.
E é super importante a gente falar em determinantes sociais em saúde, porque a gente consegue, né, ver aonde estão esses homens, essas diferentes masculinidades com as suas especificidades. E aí a gente também consegue ver, né, e analisar com mais cuidado, né, tem outros especialistas aqui, né, e a gente consegue ver por que, que alguns homens, né, têm mais morbidade, têm mais mortalidade, né, quando nós avaliamos os dados, né, das nossas vigilâncias, não só de Gravataí, mas de outros municípios e do Brasil. Né? Quem é esse homem, né, que tem maior morbidade? Quem é esse homem que está morrendo mais? Mesmo eu tendo uma política específica, né, para esse homem, ainda eu tenho uma morbidade maior e eu tenho uma letalidade maior, né? E se a gente, né, saiu os últimos dados do censo, né? E isso me chamou muita atenção, me desacomodou, né? E tem que desacomodar todo mundo, né? A gente aumentou a expectativa de vida da população brasileira. Mas mesmo aumentando a expectativa de vida para a população brasileira, os homens, né, aí eu falo nas masculinidades, eles conseguem ainda viver 7 anos, quase 8 anos a menos que as mulheres. Então, aí a gente tem problema, né? Então, as mulheres vivem mais e os homens morrem morrem mais, mesmo com essa ampliação da expectativa de vida da população do país. Né? A gente tem que se atentar a esse fato. Mas, quando a gente faz esse recorte, né, raça-cor, ético-racial, e é aí que a gente vai trabalhar, né, com várias coisas. Né? Então, com essas iniquidades em saúde. Por que que esse homem morre mais? Por que que ele vive menos? Né? E aí a gente vai ter que trabalhar também com o conceito de interseccionalidade. E quando eu trabalho com esse conceito de interseccionalidade, por exemplo, eu vou trazer 2 exemplos para vocês. Por exemplo, o racismo estrutural, né, que está dentro da sociedade, e o racismo institucional, né, que ele também está dentro dos serviços de saúde, né, ele está dentro, né, desse serviço público. Então, é uma coisa já para a gente pensar. E aí, outro dado bem curioso, e que a gente tem que pensar, né? E que a gente também vai ter que pensar nessa faixa etária, né, de uma mortalidade, né? Bom, se cada 3 pessoas que morrem no Brasil, 2 são homens, eu tenho problema. Se a cada 5 pessoas, né, que morrem no Brasil de uma faixa de 20 anos, próximo dos 50 anos, de 5 pessoas, 4 que morrem são homens, nós temos problema aí. E isso não é o Júlio que está dizendo, né? São dados epidemiológicos que estão dizendo isso, né? Que dizem isso para nós. Né? Enfim, e se eu vou fazer esse recorte racial, eu sei quem morre mais. São homens negros. A primeira reflexão que a gente fazer. Por que que esses homens têm uma maior mortalidade, mas também têm uma morbidade maior, né, nesses agravos de saúde que com patologias que elas são, né, preveníveis, né?
Então, já fica um desafio para a gente pensar que nós temos que trabalhar prevenção e promoção, né, de saúde com a população masculina. Mas, ao mesmo tempo, nós temos que pensar nos aspectos, né, socioculturais dessa população masculina, né? Porque o homem preto é diferente do homem indígena, como é diferente do homem branco, como é diferente de um homem oriental, né? E a questão cultural, né, apesar, né, dessas masculinidades terem algumas coisas em comum, mas chega um momento que elas se descolam. E é aí que a gente tem que se atentar para esses aspectos, socioculturais, quando eu vou trabalhar saúde com esses homens, né? Então, a gestão, né, tem que ter esse olhar ampliado, porque eu não posso falar igual, né, para todos os homens, porque esses homens são diferentes. Então, a gestão vai ter que ter esse olhar, né? Então, já vamos também pensando sobre isso. Vamos botando aí na prateleira e depois a gente pode aprofundar isso daí, né? Anotando os pontos, né, Júlio? Pessoal, pode ir anotando os pontos, depois a gente vai falando. Vamos anotando os pontos, né? Saiu agora há pouco tempo, pelo próprio Ministério da Saúde, saiu o boletim da saúde da população negra, né, de todo o Brasil, né? E os dados não são muito bons, né? Mesmo no, na questão de morbidade quanto mortalidade, né? A gente tem problemas aí, né? A gente sabe quem adoece mais e quem morre mais nesse país, né? E se eu botar nessa categoria homem, morrem mais homens pretos, independente do nível socioeconômico cultural. Então, mais uma coisa para a gestão, enfim, se atentar sobre isso, né? E se eu pegar um dado bem recente, ainda a gente está nessa questão sanitária global, o exemplo da epidemia do Covid, né? Ainda a gente está numa epidemia do Covid, né? Se a gente avaliar todos os números, né, quem morreu mais de Covid foi a população masculina. Mas quando tu vai fazer esse recorte racial, foram homens negros. Mas aí nós temos também que ter esse cuidado de fazer essa análise que... E tem uma perversidade aí, né? A gente sabe que tem muitas mulheres que são chefes de família, etc. e tal, mas elas foram mais demitidas. E os homens ficaram, a maioria dos homens... Né? Não, home office não foi para ninguém, tá, galera? Home office foi para poucos. Esses homens foram para a rua trabalhar, certo? Esses homens foram para a rua trabalhar. Em vários níveis eles foram trabalhar, né? E eu não sei se vocês notaram que a gente teve também muita essa coisa de teleentrega, enfim, era uma galera jovem, era uma galera que foram demitidas devido ao evento da pandemia e que entraram para o serviço informal. E a maioria desses homens eram negros, né? E foram eles que morreram. E por incrível que pareça, se a gente vê a vacinação do Covid, por exemplo, né, quem menos se vacinou foram os homens que menos se vacinaram. Tem vários homens que só têm duas doses de Covid, exagerando três, e não tem uma quarta dose, por exemplo. Né? Mas foram os que mais morreram de Covid. Né? E quando tu vai fazer esse recorte raça-cor, foram mais homens pretos. Então, para vocês verem que a gente também tem que fazer esse recorte, né, socioeconômico também. A gente tem que fazer esse recorte. Eles morreram desse agravo, morreram de Covid, porque estavam no serviço informal. Né? Ainda tem essa coisa muito forte, né, que a gente tem que desconstruir, né, que os homens têm que ser provedor,
que o homem tem que ser super-homem, ele não pode ser frágil, né? E, enfim, acabaram, né, foram os que mais morreram na questão do Covid. Isso é mais uma coisa para a gente pensar um pouquinho mais na frente, né? E aí, quando a gente fala, né, da saúde da população masculina, né, a gente vai ver que a gente tem algumas patologias, enfim, que são comuns, né, em alguma população, né? Quando a gente faz esse recorte, né, a raça, a cor, né? No caso, a gente tem que pensar nessas especificidades também, né? Quando a gente pontua, por exemplo, né, que está todo mundo trabalhando muito forte a questão do Novembro Azul, eu não tenho nada contra o Novembro Azul, ele é importante, né? A minha crítica é, né, que o Novembro Azul ele tem que ser trabalhado novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril, e etc., o ano todo. Mas a gente não pode perder a oportunidade de trabalhar a saúde integral desse homem quando ele chega no nosso serviço de saúde, né? A gente não quer focar só na questão da próstata. Ela é importante? É, né? Mas se eu pensar, né, de que esses homens morrem, né, próstata fica lá atrás. Não é a primeira causa de mortalidade da população masculina. Aí depende desse recorte raça-cor, né? A maioria dos homens, eles morrem de causas externas. A gente já tem que... Mais uma coisa para a gente pensar aqui, né? E quais são essas causas externas, né, que a população masculina morre, né? Bom, acidente de trânsito, acidente de trabalho e violência. É a primeira causa de mortalidade de uma população masculina são essa. Não é de doença que esses homens morrem. Então, dá para a gente pensar, então, por causas externas, essa que eu falei para vocês, né? Isso a gente tem que pensar. E aí, quando eu penso nessa causa externa, também a gente pode fazer esse recorte raça-cor, né? Que muitos homens ainda estão nessa questão da informalidade, não estão na coisa do trabalho formal, né? Estão numa informalidade, se expõem mais, né? Enfim, aí acabam, né, tendo mais agravo de saúde, né, com desfecho que não é bom, por exemplo, que esses homens acabam, né, chegando a óbito por essas causas externas, né? Então, a primeira causa de mortalidade, a gente sabe que os homens morrem disso. E se eu fizer aí já uma provocação, né, se eu botar na questão da violência, né, se eu pegar a violência autoprovocada, né, e pegar também a questão de homicídio, a gente sabe que os homens negros morrem mais, né? Os dados nos mostram. Tem um genocídio, né, de homens negros jovens pelas questões de violência. E aí também, já fazendo mais uma provocação para a galera aí anotar, né, pensando nessas causas externas, aí eu quero, os dados não mostram isso, quando eu penso em lesão autoprovocada que tem esse desfecho do óbito, da morte, quem se mata mais são homens. Né? Quem se suicida mais são homens, né? E se eu fizer esse recorte racial, quem se mata mais são homens negros, né? E homens negros jovens. Então, não é o Júlio que está dizendo isso, não. São dados epidemiológicos, né, que nos trazem essa informação, nos trazem esse dado, né? Então, falando de causas externas, né,
né, de mortalidade, e que também, se não chega numa mortalidade, né, acaba tendo várias sequelas, enfim, nesse patamar, enfim, da morbidade. E aí a gente também tem que pensar, né, nas doenças crônicas, né, que são as doenças cardiovasculares, por exemplo. Né? A maioria dos homens, né, são as doenças cardiovasculares, também as doenças metabólicas, a gente tem que pensar nisso, né? Os dados nos mostram isso, né? E aí, a gente tem que pensar também num dos, né, dos eixos prioritários de uma política nacional da saúde do homem, que é acesso e acolhimento. Como esse homem chega nesse serviço de saúde, né? Nós temos que pensar, por exemplo, né, que a maioria da população masculina, aí eu boto todas essas masculinidades dentro desse balaio, né, acessam serviço de saúde pela média e alta complexidade. Os homens acessam, a maioria da população masculina acaba acessando serviço de saúde pela média e alta complexidade. Por quê? Ele não acessa pela principal porta de entrada, que é a rede de atenção primária em saúde, onde a gente trabalha promoção de saúde e prevenção de saúde. O homem não faz essa entrada pela principal ordenadora do cuidado, que é a rede de atenção primária. Aí também já fica outro desafio para a gente pensar como a gente sensibiliza, né, a população masculina de fazer a entrada dos serviços de saúde, né, pela rede de atenção primária. Né? Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que também pensar nesses aspectos, né, econômicos e socioculturais. A gente tem que pensar nesses determinantes sociais, por que que esse homem, né, ele não acessa, né, a saúde pela rede de atenção primária. Mas temos que pensar que, mesmo que ele acesse, né, pela média e alta complexidade, já com um agravo instalado, em algum momento, esse homem ele volta para a atenção primária em saúde, para dar continuidade, né, no seu cuidado. E nós, né, da atenção primária em saúde, a gente tem que estar preparado, né, para fazer esse acolhimento para esse homem que saiu de uma atenção especializada ou de alta complexidade para dar continuidade no seu plano terapêutico. Né? Então, um desafio também para a atenção primária em saúde, em algum momento, né, ele vai acessar. Né? O ideal que seria, né, desde lá da adolescência, né, sempre pela rede de atenção primária em saúde, mas, infelizmente, a maioria acaba acessando, né, pela média alta complexidade, na maioria das vezes já com um agravo já instalado, que infelizmente a gente acaba tendo, né, uma menor resolutividade, né, para esse agravo. Consequentemente, a gente também tem o maior ônus para o SUS, né? Aí todo mundo paga a conta, né? Então a conta do Sistema Único de Saúde, ela acaba ficando mais alta, né, por esse acesso pelo nível já especializado. Isso é uma das coisas. Então, outra coisa é para a gente acabar, para a gente pensar aqui nesse bate-papo aqui. Né? Uma coisa que a gente tem que pensar, que a gente tem uma incidência ou prevalência, né, de algumas patologias, enfim, em populações específicas, né? Já está comprovado, enfim, né, que a população preta, né, tem essa predisposição, né, para as doenças cardiovasculares, né? Começando, por exemplo, hipertensão arterial, né? Então, a população preta tem isso, né? Consequentemente,
né, a gente tem o maior número de pessoas pretas com AVC, os homens principalmente, né, com AVC, né, e com agravos cardiovasculares também, né, os boletins nos mostram isso, né. E quando eu coloco para a questão das doenças metabólicas, aí a gente pode pegar o exemplo do diabetes, né? Eu tenho, né, uma prevalência maior, né, na população preta e nos homens também. Mas aí a gente tem que pensar no desfecho dessa diabetes, ou que não é controlada. Às vezes, esse homem chega num serviço especializado, né, por algum mal-estar e mal súbito, e lá descobre, né, que tem diabetes, né? E aí o desfecho não é bom, porque já tem alguns estudos que nos mostram que o maior número de amputados, né, por diabetes são homens negros. Isso é preocupante, né? E aí entra, né, essa questão de prevenção e promoção de saúde que não é feito da forma correta, né? Na principal porta de entrada, que é a atenção primária em saúde, que são os nossos postos de saúde dentro das nossas comunidades. E também fica o desafio, né? Como é que a gente sensibiliza, né, essa galera, né, para frequentar os nossos serviços de saúde? Mas aí, mais uma vez, eu insisto aqui que tem todas as questões dos determinantes sociais, né? E as barreiras institucionais também, né? Horário de funcionamento de posto, os postos, eles não são convidativos para trazer, né, essa população masculina para dentro do seu serviço, horário de funcionamento, né? Então, isso também são barreiras institucionais. Ainda a maioria dos trabalhadores da saúde, né, ainda é uma população feminina, né? Então, isso são barreiras institucionais, apesar da gente ter vários profissionais homens, né? Homens enfermeiros, homens técnicos, homens médicos, enfim, dentro do serviço de saúde, mas às vezes, né, dentro desse acolhimento, esse homem, ele não se sente acolhido, porque geralmente o primeiro acolhimento, às vezes, é feito por uma pessoa, né, do gênero feminino, etc. e tal, né? Então, a gente tem que melhorar a ambiência também desses nossos serviços da rede de atenção primária. E isso é uma brincadeira minha, tá? Porque às vezes parece a casa da Barbie, né? Os postos parece que foram feitos só para acolher mulheres, crianças e idosos, né? Não uma galera jovem, tipo os adolescentes, né? Ou os adultos jovens do sexo masculino. Também tem uma questão de ambiência, né, que a gente tem que ver nos nossos serviços de saúde. Mais um ponto, então, para a gente pensar junto aqui, né, como é que a gente, né, melhora essa equação, né, como é que a gente minimiza, né, essas iniquidades em saúde, enfim, com a população masculina, e principalmente, né, fazendo esse recorte racial, que é muito importante quando eu tenho esses indicadores que são desfavoráveis, né, para uma população, né? Eu falei aqui, enfim, de doenças metabólicas e cardiovasculares, mas também tem a questão das doenças infecto-parasitárias, enfim. Eu convido vocês a lerem esse boletim que foi lançado pelo Ministério, né, nessa questão das doenças infecto-contagiosas, né? Eu tenho uma prevalência maior na população preta, e isso é muito, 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 muito preocupante. A gente vai ter que trabalhar, tanto gestão federal, estadual e municipal, a gente vai ter que trabalhar forte, enfim, com essa questão, né? Eu penso que um outro desafio que nós temos como gestão, e principalmente atenção primária e saúde,
é não perder a oportunidade, né, quando esse homem, né, quando ele entra no nosso serviço de saúde, né, nessa principal porta de entrada que é a atenção primária e saúde, né? Ou seja, numa consulta com a enfermagem, ou seja, na cadeira do dentista, né? Ou que esse homem foi acompanhar a mulher no pré-natal, ou acompanhou a esposa, enfim, numa consulta de puerpério, ou na primeira consulta de puericultura, né, do seu filho, né? Nós perdemos a oportunidade de perguntar. A gente não olha para esse homem, né, na maioria das vezes, quando ele entra no serviço de saúde. Eu vou dar um exemplo bem básico. Quando um pai, né, pai ou responsável, né, leva essa criança para uma vacina, na maioria das vezes, o vacinador ou a vacinadora pergunta como está o calendário vacinal desse homem. Se ele passou em algum momento do ano pela uma consulta médica, não convidou esse homem, olha, seria interessante, já que o senhor já está aqui trazendo, o senhor é responsável por essa criança, né? Vamos ver aqui, vamos aproveitar e colocar suas vacinas em dia. O próprio enfermeiro pode pedir exames básicos, como hemograma, colesterol, glicemia, exame de urina. Ele já sai com aquele encaminhamento ali para ver a saúde integral desse homem. A gente perde essas, a maioria das vezes, essa oportunidade. Mesmo que esse homem está na cadeira do dentista, o dentista também pode fazer essa provocação, perguntar pela saúde integral desse homem, né? E se não, legal que tu veio ver a tua saúde bucal aqui, né? Mas tem, também tem outras coisas. Há quanto tempo tu não faz um hemograma? Como é que tá teu colesterol, né? Como é que tá tua glicemia? Como é que tá tua glicose, etc e tal? Então a gente não pode perder essas oportunidades, né? Quando esse homem entra, né, nos nossos serviços de saúde. Ao mesmo tempo, quando ele acompanha a sua esposa, sua companheira, numa consulta de pré-natal. Eu acho que vai além do teste rápido, né? Para as hepatites, para HIV e sífilis, por exemplo, né? É já legal, já que está ali, ó, o senhor já vai sair daqui, né, com essa requisição de exames básicos, né? Vem para cá, vamos ver esses resultados, etc. E tal. A gente não pode perder essas oportunidades, né? Tanto que o próprio Ministério da Saúde está trabalhando muito forte nessa questão, né, do pré-natal do pai parceiro, né, de não perder essa oportunidade, né, de trabalhar essa questão da saúde integral do homem, aí independe dessa questão de raça, cor, né, para a gente não perder essa oportunidade quando esse homem vai acompanhar, né, a sua parceira, ou sua esposa, ou sua companheira, né, para uma consulta de pré-natal. Então, nós, trabalhadores da saúde, a gente tem que também ter esse olhar ampliado e aproveitar essa oportunidade quando ele entra pela nossa principal porta de entrada, enfim, que é a atenção primária em saúde, nossos postos de saúde, né? Então, mais uma coisa, enfim, para a gente pensar, fazer essa reflexão aqui, para a gente melhorar esses indicadores, né? Outra coisa, eu acho que também que a gente pode pensar, é sempre pensar no viés da integralidade, né? Vou pegar o exemplo do Novembro Azul. Já tem estudos, né, que apontam, né, mais estudos norte-americanos, né, que existe, né, uma maior prevalência de CA de próstata com homens negros. Ok, né? Mas claro que eu tenho outros fatores, né?
por exemplo, fator genético. Se o meu pai teve, o meu avô teve, eu vou ter que ficar mais atento com isso, né? Então, se o próprio Ministério, através das suas notas técnicas, né, o próprio Instituto Nacional do Câncer, né, que pede para a gente ficar atento a partir de X faixa de idade, os homens pretos, a partir do 40 e 45, né, vão ter que ter um cuidado especial para essa questão dessa neoplasia específica, né? Porque tem estudos que apontam, não que todos os homens pretos vão ter neoplasia de próstata, não, não é isso, né? Mas tem estudos que apontam, né? Então, se se fala em prevenção e promoção, esses homens pretos, por esses números, vão ter que chegar antes, né? Se está preconizado que a partir dos 45, 50, esses homens pretos com 40, né? A partir, né? A partir, né? De algum sintoma, alguma coisa, então eu vou procurar um serviço de saúde, né? Estou afirmando aqui que nem todos os homens pretos vão ter, né? Mas, enfim, é ficar atento, né? Para a qualidade do seu jato de urina, ou presença de sangue na urina, enfim, levantar 20 vezes na noite para urinar, aquela sensação que a bexiga não está, enfim, que está sempre cheia, enfim, jato fraco. Bom, então são sinais. Aí eu vou num serviço de saúde, vou dialogar, né, com o profissional médico, ele vai me indicar exames específicos ou não. Então é uma coisa, enfim, que a gente tem que se atentar, por exemplo, com os homens pretos. Então eles têm que ir a partir de 40 anos, a partir desses sinais, conversar, né, com um profissional médico e ser encaminhado, enfim, com exames específicos ou não. Então, mais uma coisa para a gente pensar. Né? A gente já está em 19 horas e 55 minutos, né? Então acho que a primeira parte da minha fala vai ficando por aqui, né? Então que a gente possa dialogar, mas sempre com essa visão integral da saúde do homem, né? E quando a gente faz esse recorte, né, raça, cor, a gente sabe, enfim, que a gente tem, enfim, né, essa prevalência, a incidência de algumas patologias, né, com a população negra, especificamente, enfim, com homens negros, que geralmente não tem um desfecho muito bom, né? Nunca tem um desfecho muito bom, né? Aí a gente já discutiu a questão do acesso e como ele acessa, né? Então, o desafio fica da gente melhorar, né, qualificar a nossa escuta para essa população masculina que chega no nosso serviço de saúde, né, quando ele entra pela atenção primária e saúde, mas mesmo, como todos sabem, que a maioria dos homens acessam pela média alta complexidade, em algum momento ele vai voltar, né, para atenção primária e saúde. E aí a gente tem que melhorar, né, esse acesso e esse acolhimento, né, para essa população, mas a gente tem que observar, né, esses determinantes sociais que impactam diretamente, né, na saúde desse homem, né? E quando a gente faz essa intersecção, né, com a questão racial, a gente sabe, enfim, que a população, né, de homens negros, enfim, estão em desvantagem. Aí a gente também tem que pensar em acesso, né? E a gente tem que pensar que a gente tem essa questão, enfim, que é um desafio para todos nós, é que trabalhar a questão do racismo, né, institucional que tem dentro dos nossos serviços de saúde, né? E eu vou fazer mais uma provocação assim para a gente pensar aqui. Eu, um tempo atrás, assisti um podcast do Mano Brown e tinha uma especialista em saúde,
muito interessante o bate-papo. Aí chegou na questão de doação de órgãos. E aí teve uma questão que um famoso apresentador de TV, o Faustão, né, fez um transplante de coração. Mas, ao mesmo tempo, tinha um MC, um homem negro, também esperando um coração para ser transplantado. Só para fazer essa provocação com vocês aqui. Só que o Faustão recebeu o coração primeiro que esse homem negro. Esse homem negro foi a óbito. Eu quero dizer para vocês que o nosso sistema de doação de órgãos é o mais ético do mundo, é o melhor do mundo, não existe fraude. O que acontece é que algumas pessoas começaram a questionar se o cara estava na fila, por que que o Faustão recebeu primeiro que ele? Então, mais uma coisa para a gente pensar. Já está comprovado que os maiores doadores de órgãos são pessoas pretas, mas são as que menos recebem órgãos. Certo? Doam mais, mas são as que menos recebem. E quando tu vai ver o perfil desses doadores de órgãos, que são pessoas pretas, geralmente são homens pretos e homens pretos jovens. E aí, vamos ampliar essa nossa fala na questão dos determinantes sociais. Eles estão, geralmente, morrem por causa externa. A maioria desses doadores morreram por causa externa e estão, né, no serviço informal. Vamos pegar um exemplo assim, tipo motoboy, né? Os que sofrem também muito acidente de trânsito e às vezes não há óbito. E a maioria são homens pretos, até uso de bicicleta. Então, são os maiores doadores, né? Então, a população preta é que doa mais, mas que recebe menos esse órgão. Mas aí tem uma especificidade que nós temos que pensar. Mas por que que o famoso apresentador de TV recebeu antes, ele não recebeu e morreu? Pessoas, determinante social. Não houve fraude. Se nós pensar que nesse trajeto terapêutico, né, desde lá atrás, o Faustão sempre teve toda a manutenção do seu cuidado e conseguiu chegar em condições de receber o transplante, que não aconteceu com o MC. Ele já chegou muito debilitado, né, e não teve condições de receber esse órgão por outros diversos agravos de saúde que não tinham apresentador de TV. Né? Então, você, só para a gente também pensar sobre a questão dos determinantes sociais. E, ao mesmo tempo, também a gente pensar que a maioria da população preta, por exemplo, é SUS dependente, mais de 90%, né, da população preta é SUS dependente. Né? Mais uma coisa para a gente pensar. Né? Isso me chamou muita atenção nesse podcast. Né? Doam mais, recebem menos, mas aí tem esses determinantes sociais que não me dá tempo, né, de eu estar com tudo em dia com a minha saúde para receber esse órgão. Eu acabo, enfim, morrendo porque a coisa já estava bagunçada desde lá do começo. Né? Eu vou ficando por aqui. Eu fico à disposição de todas, de todos e todes, né, para a gente ampliar, enfim, a nossa fala aqui. Muito obrigada, professor Júlio. Linda a tua fala. Achei incrível o tema. É bem interessante, porque eu também pensava muito a respeito como enfermeira, trabalhando na atenção básica também, que eu cheguei a atuar um pouco antes de estar no Sereste, e era isso que eu via mesmo, eu via poucos, assim, eu posso contar nos dedos os homens negros que eu atendi, né, durante o tempo que eu era enfermeira assistencial. Realmente é muito complicado, o mais difícil
era conseguir que essa população acesse, do jeito que tu comentou, achei que coube muito bem dizer que os trabalhadores informais, então eles acabam trabalhando mais de 12 horas ao longo do dia, tem 2, 3 empregos, acabam não conseguindo acessar os serviços de saúde. Os serviços de saúde que ficam até as 22, a não ser o serviço de urgência, tem que ser por agendamento, complica muito. No município de Gravataí tem que repensar essa questão da atenção à saúde do homem mesmo, então a gente está, vamos começar a fazer bastante palestra para ver se não surge aí uma política bem específica, né, para essa população que não consegue acessar o serviço de saúde dependendo de horário, questão de trabalho, mas foi incrível mesmo, assim, eu senti que foi, falou tudo, nem sei por que complementar, né, a gente pode até criar uma proposta, qual seria a sugestão para, quem sabe, melhorar esse acesso dessa população que não está conseguindo acessar os serviços. Qual seria a ideia? O que a gente podia estar criando? Um protocolo, quem sabe? O que o senhor acha? Sua opinião. O professor Júlio, eu queria aproveitar para falar alguma coisa, que depois o senhor já responde junto, pode ser? Eu gostaria muito que o senhor falasse sobre equidade. Consegue me ouvir bem? Consigo, sim. Eu vou responder as duas perguntas, né? É bem interessante. A gente tem que pensar que já existe, né, enfermeira Andréia, uma política nacional, só que ela é desconhecida. É uma política muito boa, só que ela tem que ser efetivamente implantada dentro dos municípios. Só que, quando a gente fala de integralidade em saúde, e se falando em saúde da população masculina, essa conta, ela não deve ficar só no colo da saúde, ela tem que ser intersetorial, tem que dialogar com a Secretaria de Direitos Humanos, com a Secretaria de Segurança, de Desenvolvimento, do trabalho, essa pauta, né, da saúde do homem de uma forma integral, ela não deve ficar só na saúde, ela tem que ir para outras secretarias, para outras instâncias, para a gente trabalhar dessa forma integral. Esse é o nosso desafio, né? Nós, como gestores, né, e operadores do SUS, então a gente tem que, para melhorar, né, esses números, né, esses indicadores, quando envolve morbidade e mortalidade da população masculina, né, ela vai ter que sair da saúde. Se ela ficar só na saúde, a gente não vai dar conta. A gente tem que trazer outros atores, né, até iniciativa privada, sindicatos, entidades de classe, né, e outras secretarias para a gente ampliar isso daí. Então, ela não pode ficar só no colo da saúde, né? E a gente não pensar, né, na saúde integral da população masculina só em novembro. O novembro tem que ser todos os dias. Todos os dias, devido a esses indicadores, enfim, que não são bons, né? Então, o nosso desafio, né, como gestão, né, é levar para outros lugares essa política, né? Publicizar essa política, né? Nós temos que dialogar com outros setores, né? Para a gente ter melhor resultado nesses indicadores, né? E aí vamos falar em equidade, né? Nossa, que difícil, né? E como é que a gente, o nosso desafio, né, quando a gente fala em equidade, né, é que as pessoas meio que fazem uma confusão, né? A gente não consegue colocar todo mundo dentro do mesmo saco, né? Tanto que a nossa fala, o nosso desafio foi aqui, quando a gente fala de homem, né, eu não tenho uma masculinidade hegemônica. Eu tenho homens diferentes e também aí eu tenho iniquidades. E aí eu vou ter que trabalhar o conceito de equidade com esses homens devido a alguns determinantes sociais. Eu não falei aqui, por exemplo, homens trans na rede de atenção primária de saúde. Eu vou ter que usar o conceito de equidade. Eu vou ter que passar na frente. Porque são os que se matam mais e os que têm mais agravo de saúde, o que acessam menos.
E nós temos homens trans no nosso serviço. Uma hora ele chega. E quando ele não chega, tem problema. O acessou por outro meio, mas ele vai voltar para a nossa atenção primária de saúde. E aí eu vou ter que usar realmente o conceito de equidade, né? A mesma coisa, dependendo de... Porque são vários cenários, né? E aí a gente vai ter que usar a questão da equidade. E a gente tem que pensar que isso não é benefício. A gente não está fazendo favor nenhum. É isso que tem que ficar bem claro, né, professor? A gente tem uma desigualdade, né? E as pessoas têm que pensar: ah, eu não vou corrigir essa desigualdade com igualdade. Porque tem determinantes sociais, né, que eu vou ter que sempre vai deixar alguém em desvantagem. Aí eu vou ter que usar o conceito de equidade para a gente ter uma melhora de qualidade de vida, né, dessa pessoa que a gente vai atender, que vai bater na nossa porta. Eu dei o exemplo do homem trans aqui, só para problematizar mais ainda o rolê, né? Por exemplo, como é que fica lá no sistema, lá no ESUS? Agora a gente está com um problema lá no cartão SUS, porque puxa o dado do CPF, eu não consigo puxar o nome social. Como é que eu sensibilizo a minha equipe respeitar o nome social que está na lei, que nós temos que respeitar? Quando esse homem trans precisar de uma eco transvaginal, como é que a gente faz? Então, a gente também tem que pensar, enfim, sobre isso, sobre essas especificidades, né? Sobre essas coisas todas, né? Dentro dos nossos serviços de saúde. E equidade é um conceito que, às vezes, ele é muito banalizado, assim, as pessoas usam de qualquer jeito. E a gente tem que ter uma honestidade para falar sobre equidade. Né? É um desafio também para nós, como a gente trabalha melhor esse conceito de equidade, que para as pessoas não terem a leitura que eu estou beneficiando por causa disso ou daquilo, né? Eu acredito que ainda tem muito isso, professor. A gente ouve muito, né? Eu achei muito bom quando o senhor começou, que o senhor já falou, que as pessoas dizem: ah, para que Semana da Consciência Negra? É. Então, assim... É que preto morre mais, né, fia? Não, essa é uma fala que é muito importante, né? Porque se não tivesse todo um histórico de que a gente sabe de desigualdades, né, não se teria conquistado essa semana, que é verdade também o que o senhor falou, tem que falar todo ano, não adianta, né, falar do Novembro Azul só em novembro, nós temos que falar todo o tempo de tudo, né? Esse desafio da saúde integral também, né, professor? E eu achei muito legal que o senhor falou sobre prevenção e promoção, se quiser falar um pouquinho mais também sobre isso, e sempre essa questão da equidade, eu acho que a gente tem que repetir, quantas vezes se fizerem necessárias, né, Andréa? Concordo, ele abriu meus olhos sobre esse tema, que realmente equidade é tornar igual as pessoas que não tiveram as mesmas oportunidades. Então, tem que ter as mesmas oportunidades ou condições de melhorar a sua saúde, tem que realmente ter prioridade no atendimento. Eu acho incrível isso. Parabéns, professor Júlio. Olha só, eu acho que o desafio... Tem uma música do Milton Nascimento, né? Não sei qual dela, que diz assim: o artista tem que ir onde o povo está. Né? E aí o desafio, né, para nós que queremos melhorar esses indicadores, né, de saúde da população masculina, a gente tem que botar o pé no barro, gente. Aí entra esse desafio de dialogar com outros setores. Por exemplo, onde está a maioria desses homens pretos? Periferia, né? Eu não estou dizendo que todo preto é maloqueiro, mora na periferia. Não, não é isso. Mas por questões, né, de determinantes sociais, por causa do racismo estrutural, né, e do racismo institucional, a gente sabe onde está essa população preta. Eu vou ter que ir lá.
Mas aí eu vou ter que identificar lideranças dentro desse espaço. Ou seja, o padre, o pastor, o pai de santo, a mãe de santo. Eu tenho que identificar lideranças dentro desse espaço para sensibilizar esses... Vou ter que trabalhar com eles para sensibilizar essa população para a gente trabalhar prevenção e promoção. E até dentro do boteco. Até dentro do boteco onde vende cachaça. Aí eu vou ter que falar com o dono do bar. Vou falar com o dono do bar, vou deixar esse folder aqui, sabe? Entregar para a galera enquanto tu vende os teus dois dedinhos. Entendeu? Vou ter que dialogar com o pastor lá, ou com o padre lá da igreja, da comunidade, ou com o terreiro, né? Porque esses homens frequentam esses espaços, em maior ou menor lugar. Ah, no joguinho de futebol que vai rolar no campinho, no final de semana, sempre tem uma liderança dentro da comunidade. É a gente ir lá e falar com essas lideranças. Porque a gente, na realidade, a gente tem que sensibilizar. Nada tem que ser forçado, né? Quando a gente tem que trabalhar essas questões de promoção e prevenção, a gente tem que sensibilizar essas lideranças nesses territórios, nesses espaços, para chamar para nós, para a gente melhorar os indicadores. É a leitura que eu tenho. E aí, eu não sei a realidade de Gravataí, né? Mas, por exemplo, aqui eu trabalho muito com os agentes comunitários de saúde dentro dos territórios. E a gurizada, né, a gurizada é de ir de lá falar com o dono do boteco, falar com o pastor, falar com o cara da culpada, falar com a Ialorixá, com o Babalorixá, enfim, né, para falar sobre esse tema de prevenção e promoção de saúde desses caras que frequentam esse espaço, né? E aí é sensibilizar mesmo, né? Não tem outra forma, porque não adianta querer pegar, botar na corrente e arrastar, não vai funcionar, de sensibilizar mesmo. Minha opinião, né? Essas questões das manifestações religiosas também é uma questão bem delicada, né, professor? Eu trabalhei muito tempo dando aula de literatura e eu me lembro que muitos alunos, inclusive, eles ficavam muito recolhidos, né? E não se sentiam a vontade de expressar as suas manifestações religiosas, né? E a gente sabe que muitos também acabam ficando, né, que não, assim, adoecidos, né? De não poder expressar também, né, as suas crenças, né? E o quanto, às vezes, as pessoas também são cruéis em relação a isso, né? Com a questão do próprio preconceito, eu acho, né? É, mas a gente tem que pensar que também esses, independente de religião e de credo, são espaços potentes para a gente trabalhar a saúde. São espaços muito potentes, né? Para trabalhar a saúde. É a gente, como eu disse para vocês, né? É a gente identificar essas lideranças, né? E por isso que eu digo assim, ó, eu sou super fã dos agentes comunitários de saúde, né? Que eles fazem um trabalho incrível dentro dos territórios, eles conseguem nos levar até essas lideranças, eles têm essa visão, né, de 360 graus, né? Até porque o território ele vai se modificando o tempo todo, né? E a gente consegue ter essa visão, né? E isso, ele nos traz informações bem importantes, né? São os grandes nossos aliados que têm que ser super bem valorizados dentro da equipe, que são os agentes comunitários de saúde, e eles podem fazer essa ponte, né, com essas diferentes lideranças
para a gente trabalhar as questões de saúde em geral de uma comunidade, né? Ou seja, na festinha no terreiro, ou lá no batizado, lá não sei o quê, na igreja católica, ou pastor que não sei o quê, né? A gente não pode perder a oportunidade, né? É construir alianças, né? Então, a gente tem que fazer sair, né? Como eu disse para vocês, é o desafio, né? Quando a gente trabalha com a questão da saúde da população masculina, enfim, ela tem que sair só do colo da saúde, né? Ela tem que ser intersetorial, transdisciplinar. E uma coisa, assim, né, pessoal? Gente, vamos se atentar com a questão do PSE, né? Programa Saúde na Escola, né? Vamos lá desde o comecinho, né? Né? Começando já com os pré-adolescentes, trabalhar com os adolescentes. É um programa muito potente, o PSE. Programa Saúde na Escola. Fazer essa gurizada se atentar, olhar para o seu corpo, trabalhar essas questões de saúde, né? Então, assim, é chamar a educação também. Olha, tem PSE aqui, vamos lá, vamos junto. Porque a gente não quer ver esse moleque com agravo de saúde ou morto daqui a anos, né? Então, eu tenho que trabalhar desde já, né? Então, mais uma sugestão, vamos botar o PSE também aí nessa estratégia, né? O nosso PSE aqui é muito legal, professora. Ah, mas chama eles para conversa. Nós temos a nossa rede pública de educação, a nossa rede municipal, é a segunda ou terceira maior do estado do Rio Grande do Sul. Nós temos um grupo muito bom, assim, de pessoas envolvidas, né? E eu acompanhei algumas reportagens, né? Que eles faziam a questão da muito também da promoção da saúde, né? Mas eu li, o que eu ouço do senhor é isso, né? O quanto é importante esses diálogos com a educação, né? Com a própria assistência, com a Secretaria de Trabalho, com os direitos humanos, com, né? Tem a outra estratégia, são o PIN, vocês têm o PIN Gravataí, né? O PIN também para trabalhar, já que tem essa questão de visitadores do PIN, né? Tem umas coisas muito legais no PIN, assim, que podem ser potencializadas, enfim, né? Também para trabalhar essa questão de saúde integral, né? Da população masculina, enfim. A gente tem possibilidades, né? E também, né, pessoal, é chamar esses atores, né, diversos atores para potencializar uma política que ainda é desconhecida, apesar dela ser desde 2009, né, que vai ter que ser atualizada, porque, enfim, o mundo gira, né, não existe terra plana, enfim. Concordo. Né? Então, trabalhar com todas as possibilidades, né? E sempre com esse olhar, né, da saúde integral. E é não perder a oportunidade. Não perder a oportunidade. Quando esse cara entrar no serviço de saúde, até acompanhando o filho, a sua esposa, ou levando a sua mãe, ou indo com o primo, não sei o quê, ó. Vamos conversar. Claro que eu sei assim, né? E que às vezes as equipes são mínimas, é muita consulta, é muita demanda, é muito não sei o quê. Mas se a gente tiver boa vontade, né, de ampliar esse olhar, né, a gente consegue ter alguns ganhos a gente consegue melhorar esses indicadores, enfim, de saúde. Eu acho um absurdo, né? Eu fico preocupado, né, com a expectativa de vida, né, da população masculina, gente. É uma diferença muito grande, né? E me preocupa é que, sei lá, de uma faixa etária muito jovem, de 5 pessoas que morrem, 4 são homens. Isso é preocupante, né? Então, nós estamos falhando. Aí a gente fala como gestão, né? Vamos assumir o nosso BO, né? A gente está com um problema aí
falhando, né, em várias coisas, né? Então, o desafio é esse, é chamar esses atores, vamos dialogar junto para a gente potencializar essa política e trabalhar ela, enfim, em todas as secretarias, em todas as instâncias, né? Aproveitar essas baladas seguras, né? Também para... Né? Então, tem várias coisas, né? É usar da criatividade também, né? E isso a gente vai ter que ser criativo. Queria comentar, Júlio, muito boa a tua fala. Eu ia dizer que eu também, apesar de ser servidora pública, eu sou uma mulher negra, utilizo o SUS, eu acredito no SUS, né? Eu quero, ainda torço por um SUS antirracista, que é importante, né, pela causa. Eu queria comentar que em questão de Gravataí, claro, assim, os anticomentários que fazem é um bom trabalho, as unidades de saúde também fazem um bom PSE. O que a gente quer é que o pessoal seja capacitado, então, para fazer um trabalho ainda melhor do que já faz. Eu acho que daí para chegar nos lugares que ainda não chegou, então a gente precisa capacitar essas equipes de saúde para fazer um trabalho ainda melhor do que já anda fazendo, tá? Muito boas as palavras, eu tô achando, eu queria que essa palestra durasse, mas pena que tem tempo, né, tem limite, mas foi, assim, incrível, assim, a gente não vai tentar, não vai conseguir abrir para mais perguntas, né, por causa do tempo, mas vamos seguindo com a troca de ideias aqui entre a gente, né, obrigada, Júlio. A Karen disse assim, Ana, é o professor Júlio, tu tem que estar ali, eu disse, ai, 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 eu sou tua fã, Júlia, eu acho muito importante o jeito como tu coloca as coisas, acho bem colocado, acho que as coisas têm que ser bem colocadas, né, são temas realmente delicados e a gente precisa falar sobre isso, né, André? Não sei se a Gisele quer falar mais alguma coisa, Karen. Eu acho bem importante, assim, as coisas, da maneira como tu trazes, entende? Assim, de uma maneira de uma maneira bem pontual, de uma maneira ética, de uma maneira técnica, né? Mas, assim, tem que ser falado, né? Tem que ser falado do jeito que é falado. Eu vou dar um exemplo para vocês. A gente é muito solicitado, né, no mês de novembro, né, não só para a questão do Novembro Azul, mas questão do mês da consciência negra, né. Para ter uma ideia de vocês, e para mim, eu adoro ir para dentro de comunidade, né, adoro. Eu trabalhei, hoje foi o último dia, né, eu trabalhei com todos os trabalhadores de gênero masculino da Cotraviva. Vocês conhecem Porto Alegre, né? O pessoal de Laranja. Eu fui em todas as capatazias conversar com a galera no horário de almoço, e para mim foi uma experiência brilhante, de uma forma informal, trabalhar com a galera. Amanhã de manhã, às 7 da manhã, eu vou estar num canteiro de obra de uma construtora falando com a galera, né, da construção civil, né? Eu adoro muito trabalhar na ponta, né, gente? Eu não sou de ficar dentro do gabinete ou dentro do não sei o quê. Agora eu estou falando da minha casa, tá? Mas eu sou de ir pro rolê, né? Então, amanhã, olha só que maravilha, né? Eu vou trabalhar com um trabalhador da construção civil. Aí vocês acham que eu vou direto falar de próstata? Não! Eu vou dizer assim, ó, galera, vocês têm que usar o EPI adequadamente, sabe? Por causa disso, disso, sabe? Vocês estão com as vacinas em dia? Quem está com a antitetânica em dia? Porque vocês trabalham com ferro. Vocês podem pegar tétano. Está tudo em dia aí, sabe? Tá aí, como é que está o rolê da vacina do Covid? Você tem que ter 4 doses, galera. É isso que eu gosto, né? Meu coletinho já está aqui, né? Eu vou dar uma passadinha nele. Amanhã eu vou estar lá, o trabalhador da construção civil. E é isso que eu gosto. Eu gosto de ir para campo e ter esse papo reto, entendeu? Ah, não tem que falar com palavras acadêmicas, né? Eu vou ter que falar para eles. Ah, vocês moram em Porto Alegre? Porto Alegre, a gente tem uma epidemia horrorosa de HIV, a gente está com uma coisa horrorosa de sífilis. E aí, galera? Como é que vocês estão falando? Estão usando isso, estão usando aquilo?
tem a possibilidade de teste rápido, aí vão se cuidar, galera. E é papo reto, sabe? Vou estar lá no canteiro de obra, vai ser super legal, né? Então, é o tipo de coisa, enfim, independente da academia, né? E é isso que a gente tem que ir. É ir para dentro desses lugares. É, vai ser no inter... Ah, não, a estratégia vai assim, a gente vai fazer um café da manhã. Antes de eles começarem a trabalhar, vai ter um cafezão lá. Estamos comendo lá, tomando café preto, comendo sanduíche, mas dialogando ali, vai ser uma coisa rápida, de 40 minutos. E isso surge efeito. Por isso que eu digo, a gente tem que ir onde está essa galera aí, né? Né? Então vai ser esse rolê assim, e eu gosto muito de fazer isso, assim, de meio, como algumas pessoas falam, meter o pé no barro mesmo, né? Não ficar só aqui no, dentro de sala com ar-condicionado e montando teoria. Júlio, ainda tem gente que diz, ah, os outros aqui precisam de mim, né? Se a gente não soubesse que está todo mundo junto, né? É, ao mesmo tempo, assim, né? E aí a gente também tem que pensar, né? E mesmo com essa vontade que a gente tem, né? A gente tem que dialogar também com os nossos secretários de saúde, né? Olhar para os trabalhadores da saúde, né? Porque também existe a gente, né? Simples assim, né? Olhar por nós. Então, a gente, eu sempre, assim, ó, eu vou falar do meu secretário, né? Aí eu atropelo ele, gente. Sabe? Eu não quero nem saber, eu atropelo. Não sei vocês aí no rolê de vocês. Tá, mas e aí? Né? Sim. Ao mesmo tempo, tem que ter uma valorização dos trabalhadores de saúde. A gente adoece, né? E quem nos acolhe? Quem cuida da gente? Quem cuida do cuidador? É, quem cuida do cuidador, é essa a pergunta, né? Enfim, né? Então, vamos lá, vamos dialogar com o que está acima de nós, né? Ó, a gente tem esses indicadores, está ruim. A gente tem essa proposta, mas a gente também pode adoecer, né? A gente adoece, não só fisicamente, como mentalmente, porque a gente também tem uma demanda excessiva de trabalho, enfim, a gente também tem que observar isso, e alguém, uma hora, a gente vai fazer uma síndrome, né? Né? E também tem que ser isso, a gente tem que dialogar com o gestor maior, que é o secretário, né, com os nossos secretários de saúde, né? Então, também tem isso, né? A gente as comenta as condições, né, que a gente tem que ter condições de trabalho. E também não é só que as condições de trabalho, né, ou seja lá com insumos ou não sei o que lá, mas também questões salariais também, é todo rolê, né? Então, também é isso, né? A gente também tem que pensar, enfim, sobre isso. Eu acho que, às vezes, é muito bonito a gente falar das possibilidades, enfim, das políticas públicas, a gente pode fazer, não sei o que, não sei, a gente pagar a conta. Com a nossa saúde, né? No caso de vocês. Eu sempre comento que eu trabalhei muito tempo na área, trabalho há muito tempo, né? Mais de 30 anos na área da comunicação, quase 35 anos. Mas quando eu trabalhei com a Secretaria da Saúde, até essa semana me despedi oficialmente da minha dedicação que eu tinha, que eu, claro que vai ficar sempre no meu coração a paixão que eu tenho pelos trabalhadores em saúde e muito pelos agentes comunitários de saúde, professor. Que trabalho incrível que alguns profissionais fazem realmente, fazem a diferença no todo, né? Por causa dessa visão de 360 graus que tu trouxeste, né? O quanto eles podem estar melhorando o trabalho de toda a equipe, né? Mas então, a gente olhar para o trabalhador em saúde como esse agente protagonista, como esse agente social, como esse agente transformador,
mas que eu fico pensando até hoje como é que vocês passaram tudo que passaram naquela pandemia. Meu Deus do céu! Pois é, não fiz home office. Foi surreal, né? É, até porque no período da pandemia eu estava num núcleo super importante, eu estava no núcleo de imunizações. Então eu trabalhava em toda a logística, né, da questão de vacina dentro do município. E não sei como, eu acho que é proteção divina, né? Eu sou homem de axé, né? Os orixás sempre olhando para mim. Eu não peguei Covid até hoje, e lá na linha de frente, né? E, enfim, né? A gente tem que pensar assim, nós também, a gente cuida dos outros, mas a gente também tem que cuidar da gente em algum momento, porque senão a gente vai colapsar. Eu acho super importante essas políticas públicas, elas têm que ser potencializadas, né, em todos os âmbitos, elas têm que ser transversais, né? Só que essa conta, mais uma vez eu digo para vocês, ela não pode ficar só no colo da saúde, ela vai ter que ser transversal e dialogar, né, com outras secretarias, enfim, para melhorar esses indicadores em saúde, né? E também a nossa saúde como trabalhador, né? Porque às vezes as pessoas pensam, ah, é funcionário público, é funcionário da prefeitura. Ô, cara pálida, qual é que é, sabe? Não é sobre isso, sabe? Então, tem uma questão também de valorização dos trabalhadores de saúde, né? Em qualquer instância, né? A gente tem que valorizar todos os trabalhadores de saúde, né? Para a gente potencializar também essas políticas públicas de saúde que estão, enfim, instituídas, enfim, né? E por que da existência dessas políticas, né? Mas, assim, mas passa pela valorização dos trabalhadores de saúde, né? E também é outra reflexão que a gente tem que fazer, né? E também, como tu disse, né? Quem cuida de nós, né? Eu cuido de ti, mas quem cuida de mim, né? Em algum momento, né? Então, a valorização e respeito, principalmente respeito aos trabalhadores de saúde, em todos os níveis. Não é só o trabalhador médico, ou enfermeiro, ou técnico, ou auxiliar, ou dentista, ou não sei o quê. É valorização de todos os trabalhadores de saúde. A maioria de nós trabalha na ponta, né? Na principal... enfim, ordenadora do cuidado, que é a Rede de Atenção Primária de Saúde. Mesmo a André, estando no Celeste, né, ela sabe os agravos que tem os trabalhadores de saúde, né? Mas, enfim, é valorizar, além de valorizar, respeitar o trabalho dessas pessoas, né, que estão trabalhando, enfim, principalmente na APS, não só na APS, também num nível médio e de alta complexidade para dar conta da saúde de toda uma população de um município. A gente sabe que a gente está passando por uma questão horrorosa aqui dentro do Rio Grande do Sul, essa questão climática toda, essas inundações, esses alagamentos todos. Eu não sei se está refletindo em Gravataí, mas aqui em Porto Alegre, sim. Né? Porto Alegre não é o País das Maravilhas, tá? Nós temos as ilhas que estão isoladas. Nós temos o sul da cidade, que está com vários problemas. Então, assim, então toda a saúde está se mobilizando, enfim, para dar uma assistência, enfim, para essa... enfim, devido esse advento climático, enfim, né? Mas também passa para essa questão de valorização realmente, né? E aqui vai o meu salve a todos os trabalhadores de saúde, né? Todos os trabalhadores de saúde. Sem nós não existe SUS,
não existe manutenção do SUS. Nós somos operadores do SUS, independente de ser auxiliar, de ser técnico, de ser agente comunitário de saúde, né? A gente está nisso. Mas, ao mesmo tempo, assim, ó, também é pressionar os gestores, né? Nós, como trabalhadores de saúde, para a gente poder oferecer um serviço de qualidade para a nossa comunidade. Eu só posso servir, né, um serviço de qualidade para a nossa comunidade se o meu serviço é valorizado, se eu sou respeitado, né, se eu sou bem remunerado, que também passa por essa questão, eu posso oferecer para a nossa comunidade um bom serviço de qualidade, um bom acolhimento, um bom acesso, os encaminhamentos, etc. e tal, né? Então, é isso. Todo mundo ganha, né, professora? Sim, eu ia comentar, só complementar um pouquinho, professor Júlio, sobre a questão que você falou da importância do trabalho em rede, né? E a gente sabe que nesses desastres sempre acomete as pessoas que são mais vulneráveis mesmo. Então, a importância do trabalho em rede, a questão da saúde, a assistência social, a questão também das comunidades, né, locais ali. Então, é muito importante mesmo o tema. Eu ia dizendo, sempre completo as minhas frases com Viva o SUS, por um SUS antirracista, sempre. Muito obrigada, Júlio, por ter aceitado, né, realizar essa palestra, né? O convite foi um pouquinho em cima da hora, então a gente agradece muito. A palestra foi ótima, maravilhosa. Em nome do comitê, então, eu lhe agradeço e lhe convido para fazer mais com a gente no próximo ano, né? Mais eventos, a gente vai estar lhe convidando, lhe contatando, se o senhor quiser, né, aceitar. Porque a gente quer ouvir mais. Muito obrigada. É, então, assim, pessoas, muito, mais uma vez, né? Primeiro, parabenizar vocês pela iniciativa. É porque são temas sensíveis e importantes, né? E eu sempre digo assim, né? Peguem os boletins, peguem os dados epidemiológicos. A gente tem que se debruçar sobre isso, né? Porque esses dados, né, vão nos dar diretrizes, né, como a gente vai organizar a saúde, né, dentro do nosso município. Os dados não são bons quando a gente faz esse recorte, né, racial. A gente sabe quem está... Eu ia falar um palavrão grande, mas quem está levando o pênalti, né, porque aí entra, né, toda a questão de determinantes sociais, né? A gente tem que olhar o entorno. Nós temos que ter essa coisa de olhar o entorno, né? Então, são esses determinantes sociais, né? Mas, assim, ó, parabenizar vocês por essa iniciativa, né? Eu fico à disposição, né? E aqui fica o meu sempre, né? Eu sempre digo, né? Não é até logo, né? Não é até mais, né? Mas até sempre, agradecendo o convite. Eu não sei se foi bom ou se foi ruim, mas enfim. Mas só em estar dialogando com vocês, eu acho que isso é maravilhoso, né? A gente fez uma série de reflexões aqui que são super importantes. Então, meu até sempre, né? E muito obrigado pelo convite. Eu sempre fico à disposição, né? Se eu estiver no planeta no ano que vem. Nós que lhe agradecemos. Eu só queria, então, fazer agradecimentos oficiais, então, né? Agradecer a secretaria, que é a Gisele, representando o MESC. Muito obrigada pelo apoio. Agradecer a equipe toda do comitê, a Karen, né? A Kátia, que também ajudou ontem na palestra, a Leia. Todos os demais membros do comitê que não puderam estar, né, junto com a palestra, mas auxiliares de outras formas, como no apoio, né? Muito obrigada a todos os profissionais de saúde que merecem ser valorizados, que estão hoje, ficaram até o último momento assistindo a palestra. Muito obrigada a todos. Até o ano que vem. Vocês querem falar mais, comentar alguma coisinha, Karen? Eu quero somente agradecer, dizer que foi, assim, uma noite maravilhosa, encantadora, que a gente pôde desfrutar de informações tão precisas, tão conectadas com a nossa realidade,
que trouxe esse olhar sobre as equipes de saúde da família também, da importância da engrenagem de cada profissional, que não seja uma equipe médico-centrada e sim distribuída entre agente de saúde, enfermeiro, dentista, técnicos, e que trabalhe sempre essa capacidade de toda a equipe acolher, receber, transformar, assistir. Então, achei assim, encantadora. Fiquei muito feliz. A gente teve um público gigante, assim, mais de 300 pessoas assistindo. E, sim, professor, mais de 300 pessoas. E dizer, assim, da nossa alegria em poder compartilhar de todas essas informações com os colegas que são quem entregam a saúde, né? E sem os profissionais de saúde, a gente não consegue fazer nada que fique melhor. Então, é da gente que depende as melhores políticas, os melhores atendimentos, a melhoria dos dados. E, assim, estou muito, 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 muito feliz, muito contente. Achei que foi maravilhoso. Quero muito agradecer a parceria do MESC, a parceria das meninas do comitê e o professor que aceitou estar nessa noite aqui com a gente. Muito obrigada. A gente já tem planos. Obrigada, Júlio. Sim, queria agradecer o Júlio. Eu deixei para o final, porque é o palestrante. Não, né, da tela. Nós agradecemos muito, Júlio, professor Júlio, sanitarista, também trabalhador do SUS, que acredita no SUS. Nós, o Comitê Técnico de Saúde da População Negra do município de Gravataí, agradecemos. Temos a honra de ter tido o senhor como palestrante hoje. Muito, muitíssimo obrigada. Até mais, pessoal. Muito, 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 muito obrigado. E viva o SUS. Viva o SUS. Viva o SUS, né, professor? Viva o SUS! Abraço a todos. Tchau, muito obrigada. Beijo, muito obrigada a todos que assistiram. Tchau, seu Júlio. Tchau, muito Ana. Muito obrigada pelo apoio hoje. Muito obrigada, Karen. Gisele, muito obrigada. Um beijo a todos. Tenha uma ótima noite a todos. Abraço.